Olá, boa tarde. Estamos no ar com mais um programa Form Design. Que bom estar ao seu lado nesse comecinho de semana e apresentar as novidades e tendências em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Então fique atento, porque chegou a hora de mudar o estilo da sua casa ou escritório, renovar os ambientes e decorar daquele jeito que sempre sonhou. Saiba agora os destaques de hoje. Cansou da pintura e quer dar um toque todo especial nas paredes da sua casa? Vamos explicar o que você precisa saber antes de investir em papel de parede. Para quem gosta de degustar um bom vinho, tem dicas com um especialista no assunto. E agora elas chegam para apresentar um trabalho maravilhoso em artes plásticas e fotografia. São as queridas Maísa Petz e Anis Meria. E agora eu converso com Anis Meria, que é fotógrafa e fez essa junção com a mãe, a Maísa Petz, que é artista plástica, ela fotografia, a união da fotografia com as artes plásticas. Ana, como começou seu interesse pela fotografia? Fabinho, eu me formei em administração já há um tempinho e a fotografia que me encontrou, na verdade, eu comecei a trabalhar aqui com a minha mãe no nosso ateliê, fazendo a parte administrativa e me apaixonei pela fotografia, me apaixonei pela estética e nós estamos juntas aqui com o trabalho já há 5 anos, 6 anos. Tem alguns trabalhos que nós fazemos juntas, eu e minha mãe, com a pintura e a fotografia na mesma obra e alguns trabalhos que são separados, só a fotografia e só as artes plásticas, só as pinturas. O trabalho ele é dividido em séries, né? Esse que está aqui atrás é um dos trabalhos feitos por mim com fotografia, uma foto que eu fiz em alto mar, chegando no Brasil de navio. Né? E a fotografia realmente hoje praticamente mudou sua vida, né? Mudou completamente. É maravilhoso trabalhar com essa parte artística. Eu realmente buscava essa parte artística de criação, de inspiração, e eu realmente encontrei. Eu brinco que o meu trabalho virou meu lazer virou meu trabalho, porque eu trabalho com acervo, o meu acervo é praticamente de viagem, né? Então, as férias eu fico trabalhando, eu fico fotografando o tempo todo. E vem uma série nova agora, muito bacana, hein? Ah, tá ficando. A gente tá terminando de fazer. É uma série inspirada nas meninas do Brasil. É um trabalho que a gente vai apresentar agora em setembro e a gente apresenta em Ribeirão Preto e depois leva essa exposição para Vancouver, no Canadá. É a quarta agora, exposição que a gente faz no Canadá e as anteriores foram em Montreal e essa a gente vai fazer em Vancouver. Nossa, que bacana, orgulho nós Ribeirão Pretanos termos aí artistas saindo para o mundo, tanto você com a fotografia como sua mãe com as artes plásticas. Ah, e é maravilhosa a oportunidade de poder levar um pouquinho do nosso país, um pouquinho da nossa cultura para o mundo. E agora eu converso com uma grande amiga e também artista plástica, Maísa Petz, recebendo a nossa equipe do Form Design hoje aqui no seu ateliê e também em sua casa, né, Maísa? Com o maior prazer do mundo, vocês são queridos, você faz um trabalho magnífico, a gente está sempre aberto para recebê-los. Eu que agradeço. E você que começou nas artes plásticas bem cedo, formou em uma das primeiras turmas de artes plásticas aqui em Ribeirão em 79. 79, eu me formei em educação artística com especialização em artes plásticas, mas não trabalhei com arte diretamente. Fui voltar a trabalhar com arte realmente há 6 anos. Né? E hoje, como é essa conciliação unindo fotografia com artes plásticas e ainda administrar essa vida familiar? Hein? A Ana tem uma técnica maravilhosa, ela começou depois que eu já tinha voltado a pintar, então eu acho que é uma união muito boa, porque são dois olhares diferentes, de duas gerações diferentes, não é? E a gente se apoia muito, uma palpita no trabalho da outra, e em relação à família, para mim é ótimo ela estar aqui. Isso aí, parabéns, sucesso a você, a Amém. Ana, a todos nós, isso aí, até a próxima. Até a próxima. Muito obrigado. É isso aí, pessoal. A gente apresentou um pouquinho do trabalho entre mãe e filha, entre fotografia e artes plásticas aqui no Form Design. E aí, gostando do nosso programa? Então olha só o que você vai ver ainda hoje. É
isso mesmo. Se gosta de um bom vinho, tem dicas especiais com quem entende do assunto. Fique ligado. Mas agora vamos deixar de lado aquelas latas de tintas para decorar a sua casa com papel de parede. Cansou da mesma decoração de sempre? Por várias vezes já renovou a pintura para trocar o clima das paredes? Se busca recurso para dar vida, desde a sala de estar até um escritório, que tal investir no papel de parede? O papel de parede, que reinou absoluto na década de 60, revestindo casas, apartamentos e escritórios, retoma seu trono da decoração. Mas será que ele voltou agora para ficar? Arquiteto Sérgio Coelho, Sérgio, o papel de parede fez muito sucesso na década de 60 e agora ele voltou com força total. E voltou para ficar? Sim, com certeza. O papel ele tem uma origem europeia e ele teve uma boa aceitação nesse período. Depois ele sumiu um pouco e agora ele volta com toda a força porque ele transforma o ambiente, né? É um processo muito rápido que tem uma quantidade enorme de variantes. Então você pode discutir questões temáticas de texturas. Então ele resolve muito rapidamente e ele transforma o ambiente. E como escolher o papel de parede ideal para cada ambiente? Então é muito pessoal isso aí para mim, porque se você vai fazer um quarto infantil, você vai usar um tema infantil, se é menino, você vai usar um tema, se é menina, se você quer fazer uma varanda, se você quer fazer um banheiro, os papéis hoje têm uma gama muito grande, papéis mais finos, papéis laváveis, papéis que imitam tecido, que você fala que é tecido, não é, ele é um papel. Então tem muita quantidade, cada um tem um destino certo da decoração. E tem papel de parede para área interna, existe também para área externa? Externa, mas não que fique na chuva, né? Você pode ter numa varanda, você pode trabalhar com papel parede, os papéis mais resistentes, que são bem bacana, que te dá uma inovação muito rápida no ambiente. Ele transforma muito, então assim, as pessoas gostam pela praticidade e pela rapidez de instalação, e não tem sujeira, é uma coisa muito prática. Realmente, isso que eu ia perguntar, a instalação é totalmente fácil, como que funciona? Não, ele depende de uma mão de obra especializada, mas é um processo barato e que você consegue transformar um quarto em 2 horas de serviço, a pessoa vai e transforma, que é uma cola à base de água, então não tem nenhum tipo de odor, você pode pôr num quarto de uma criança e à noite a criança está dormindo no quarto sem nenhum problema. Então as facilidades, assim, é muito rápido na questão de uma reforma. Você pega um apartamento, você quer dar uma cara nova para ele, papel parede é a primeira coisa que vai te solucionar isso. O papel de parede realmente é uma ótima opção para renovar ambientes. Sim, com certeza, por todos os fatores. Fator de custo, de tempo, de serviço e principalmente pela quantidade de temas que você tem. É muito vasto, você pode escolher de temas clássicos, modernos, high-tech, com brilho, sem brilho, com o que você quiser vai encontrar no mercado. Sérgio, eu vou conversar um pouquinho com o Vinícius da Passa Lá com a Decor. E é aqui na Passa Lá com a Decor que você encontra as melhores opções para decorar sua casa ou ambiente de trabalho com papel de parede. É isso mesmo, né, Vinícius? Fabinho. Hoje a Passa Lá com a conta com um portfólio de mais de 50 books de papel de parede. A grande maioria deles com prazo de entrega bem reduzido, entre 5 e 10 dias, que é um diferencial no mercado de papel. Fora a variedade em termos de decoração, inclusive nós contamos com uma exclusividade, que é um papel da Porto Design, que ele é para áreas úmidas. Quer dizer, você pode usar no banheiro, não sendo dentro do box, lavabo, que é bem interessante. A gente tem bastante coisa em papel infantil, mamães gostam muito, entendeu? E decoração para todos os ambientes, trazendo aquele aconchego e a facilidade também, que é a instalação do papel, a agilidade, diferente da pintura convencional. É isso aí, Vinícius. Muito obrigado pelas dicas. Pessoal, as melhores opções em papéis de parede você encontra aqui na Passa Lá com Decor. O endereço está na tela, venham conferir. Você sabia que para apreciar um bom vinho, antes é importante conhecer as suas reais características? Fique agora com as dicas de um especialista no assunto. E agora eu estou com o Marco Antônio Tegano, que é sommelier e especialista em vinhos. O Marco vai explicar para a gente como escolher o seu vinho de acordo aí com a sua recepção, com o prato também que você vai servir e também as regiões de vinhos e as uvas de cada região, né, Marco? Com certeza. Nós podemos dividir os vinhos em Novo Mundo e Velho Mundo. O que é o Velho Mundo? É a Europa.
são vinhos já consagrados. Nós temos aí como referência França, Itália, Espanha, Portugal. Novo Mundo são os outros países que estão começando a produzir vinhos agora. Os mais tradicionais que nós conhecemos mais, que temos mais o hábito de degustar, são Chile e Argentina. E não podemos deixar de lado também os nossos vinhos nacionais, com destaque aos espumantes. E o nosso vinho tinto nacional também ganhando vários prêmios do mundo. Muito bem colocado, Fabinho. Estamos nossos vinhos tintos também ganhando prêmios devido à tecnologia que está sendo aplicada, estudo, pesquisas. Antigamente, os vinhos nacionais eram muito concentrados só ali no Rio Grande do Sul, na Campanha Gaúcha. Temos também novas regiões como Minas Gerais, nos surpreendendo com as uvas Syrah. Temos no Vale do São Francisco, Paralelo 8, vinhos tintos Bom Corpo e Estrutura, que estão sendo exportados para o mundo inteiro. Falando ainda sobre os vinhos nacionais, vinhos tintos do Sul, qual a melhor uva aqui, a que vai melhor o nosso solo aqui do sul do país, em Bento Gonçalves, naquela região? Naquela região vai muito bem as uvas Merlot, devido ao seu colhimento mais precoce, e também a Cabernet Sauvignon se adapta bem. Como exemplo, nós temos aqui perto, de Ribeirão Preto, uma região que está produzindo com a uva Sangiovese, que é a estrela da região da Toscana da Itália, e está sendo muito bem reconhecido. Marco, vamos explicar para o pessoal de casa, ele vai receber uns amigos ou uma festa também, e o evento começa durante o dia e vai até a noite. O que começa servindo e o que termina servindo? Muito bem, nós podemos iniciar com vinhos brancos, espumantes, ou então até um rosé, que hoje que eu já não agrado do brasileiro e das brasileiras, que você vai harmonizar com os petiscos, patês, coisas leves que é servir durante o dia. Ao entrar à noite, você ir para o jantar, que são pratos mais estruturados, você já pode ir para um vinho tinto, com mais corpo. Vai depender para a harmonização qual tipo de prato. Ah, vou pegar uma carne, se for uma carne um pouco mais estruturada, uma carne de caça, você pega um vinho de bom corpo. Se vou colocar uma massa, vai depender o molho que vai ser servido com a massa, esse é o mais importante. Se for uma massa com molho ragu, você também pode vir um vinho encorpado. Ah, se for uma massa com molho branco, você pode continuar no branco ou numa espumante, que vai harmonizar muito bem. E para o final, com a sobremesa, você pode colocar um vinho do Porto, um vinho de cordeta tardio, chamado vinhos adocicados, vinhos para sobremesa. Marco, e quanto mais caro o vinho, melhor ele é? Não. Na verdade, depende muito do seu paladar. Às vezes você vai pegar um vinho mais caro, nós não estamos preparados para aquele vinho, porque tem muita complexidade, corpo, estrutura, a gente gosta de um vinho mais leve. Se você for para um vinho mais caro, às vezes tem corpo, muita madeira, não vai te agradar. Então, na verdade, o melhor vinho do mundo é aquele que te agrada. É isso aí, Marco. Muito obrigado hoje participando aqui do Form Design, explicando o pessoal de casa sobre as diversas regiões encontradas dos vinhos também. E a gente volta em breve falando sobre espumantes, né, e outros tipos de vinho também. Opa, que isso. Eu agradeço aí, Fábio, e um brinde a todos. Form Design desta segunda-feira termina aqui. E não se esqueça, se pensa em construir uma história de sucesso, então saiba arquitetar a sua trajetória, decorar com boas vibrações e dar aquele toque final de sofisticação na sua vida. Uma excelente semana, com muita paz, saúde e energia. Eu te espero amanhã às 13h30 aqui, na tela do SBTRP. Um grande abraço, tchau!